Fala, torcida tricolor, eu me chamo Thiago e sejam muito bem-vindos ao seu canal de notícias do São Paulo Futebol Clube. Se inscreva, ative o sininho das notificações e bora pro vídeo. O São Paulo venceu nesta noite a equipe do Vasco da Gama por 4-2. Os gols foram marcados por Jonathan Calleri, mostrando a sua habilidade e faro de gol. Em seguida, Rodrigo Nestrani, que a nova geração de jogadores do clube está pronta para assumir a responsabilidade em jogos decisivos. Além deles, Beraldo e Juan também balançaram as redes, garantindo a vitória com um placar expressivo. Destaque mais uma vez para a torcida do São Paulo. Minha torcida, o que é isso, hein? Mais de 55 mil pessoas presentes no Morumbi, demonstrando seu apoio e entusiasmo durante toda a partida. O apoio das arquibancadas foi essencial para incentivar os jogadores e impulsionar a equipe rumo à vitória. O que você, torcedor, achou da partida? Você acha que Dorival Júnior vem conseguindo fazer essa equipe andar? Na minha opinião, não foi um jogo fácil. A equipe do Vasco jogou bem, porém o São Paulo sabe hoje o que está fazendo dentro da partida, coisa que não sabia com o Rogério Ceni. Temos hoje um padrão e uma forma de jogar. Isso deu tranquilidade para o time conseguir fazer o terceiro gol após levar o empate. É como eu costumo dizer, um time que tem treinador é outra ideia. Dorival Júnior vem apostando em uma equipe que é muito forte e unida, mesclando a experiência de alguns jogadores com talento de jovens da base. Sua estratégia tem se mostrado eficiente, proporcionando resultados positivos à equipe do São Paulo e uma identidade de jogo. Com essa vitória, o São Paulo segue firme na briga pelas primeiras colocações do Campeonato Brasileiro e assim lutando por uma vaga na Libertadores. Deixe sua opinião aqui nos comentários se você acredita que o São Paulo vai ficar entre os primeiros e conseguir a sua vaga para a Libertadores. Rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Se inscreva, ative o sininho das notificações para fortalecer a gente, deixa seu like no vídeo e vamos São Paulo!